Boa tarde, amigos e amigas do meu canal. Hoje é dia de limpar a geladeira. Tô limpando com veja. Ó como é que já tá tudo limpinho. Ó, tá tudo limpinho. Daqui a pouco guardando as coisas nos devidos lugares novamente. A única coisa que eu botei aqui foi o feijão que eu cozinhei semana passada, mas tá tudo impecável, tudo arrumadinho, bonitinho. Daqui a pouco eu começo a guardar, né, as coisas que tá pra dentro da geladeira, mas está tudo limpinho, tudo arrumadinho. Agora botei os açúcar, eu boto o açúcar dentro da geladeira porque no potinho dá muita formiga, então aí não dá, né? A gente vai usar o açúcar e tá cheio de formiga, aí tem que sair catando as formigas, certo? Mas por isso que eu boto dentro da geladeira, mas tá tudo impecável. Agora guardar tudo lá pra dentro novamente. Tchau, tchau, beijos, fui!